Quem é esse de capuz? É o nosso cliente, sua tonta. Vai ajudar a gente a entrar na cidade. E o que tá acontecendo agora? A Reed tá começando a próxima live dela. Isso vai manter todo mundo ocupado por um tempo. Essa sim viaja na maionese, né não? Olá, meus seguimores. Sou eu, a senhorita Reed. Hoje é um dia muito especial, porque nós vamos receber um super convidado. Deem as boas-vindas com muito amor para o meu bom e velho amigo, Dr. Flug. Calminha aí. Quê? Não é possível. Flug! Ai, peraí, onde é que... Excelente trabalho, meu seguimor. Não é possível, é você? E por isso, docinho, merece outro beijo. Não, não encosta, não é assim, é assim. Essa pesquisa é minha! Olá, Flug, faz tempo que eu não te vejo. Não ficaram felizes porque, tipo, o meu plano deu super certo. Você não faz ideia de como é difícil te achar. Já chega, feioso! Não fala com meu fofucho assim! Bem que o Flug avisou pra eu colocar o cinto de segurança. É disso que eu gosto. Como pôde roubar o meu trabalho pra fazer isso, sua traidora egoísta? Eu sou uma heroína, Flug. Não roubo as coisas, a não ser que os corações contem. Demência. Já chega de ódio. O que deu em você, né? Baixa a bolinha, mamacita. O quê? Por que não ficou obcecada por mim? Boa tentativa, gatona, mas o meu coração pertence apenas ao Lord Black Hat. Afaste-se da nossa linda rainha. Ai, que homem. Qual é o seu problema, Flug? Seguimores, eu quero essa hater cancelada.